Nós sempre vamos começar, né, nosso processo pela avaliação. Nessa última resolução, né, que saiu de 2024, o termo mudou. Antes era investigação, coleta de dados, histórico de enfermagem. Nós temos agora, né, denominada avaliação, que a gente chama avaliação inicial. Quando eu trabalhei no pronto-socorro lá no Einstein, a nossa ficha de avaliação na triagem já era a primeira parte da avaliação inicial. Então, para vocês verem que assim é possível fazer começar o processo de enfermagem desde a hora que o paciente chega numa sala de triagem de classificação de risco. O que nós vamos fazer nessa avaliação? Anamnese e exame físico, né? Não tem como você conhecer essa pessoa e poder fazer algum tipo de levantamento de problema se você não conhece o que levou essa pessoa àquela unidade, quanto tempo ela está sentindo tal coisa. Quem é essa pessoa, né? Depois eu vou detalhar para vocês que assim não é simples fazer uma coleta de dados. Exige o quê? Habilidade, exige competência, né? Exige comunicação, que é uma coisa que a gente tem que aperfeiçoar. Enfermagem sem comunicação não é enfermagem, né? E o enfermeiro, a enfermeira precisa desenvolver essa habilidade mesmo, assim, tanto a comunicação oral quanto a comunicação escrita. Quando a gente faz essa avaliação inicial do paciente, logo que a gente está perguntando para ele, o que que vocês pensam quando vocês estão ali diante do paciente? À medida que ele vai contando para vocês, você já não vai pensando, ah, isso daqui tem a ver com tal coisa. Você não vai fazendo umas operações de pensamento? Que nem quando uma pessoa chega e você fala, ah, uma dor de barriga, estou vomitando, uma diarreia, você já pensa, é jeca, né? Gastroenterite, você já pensa, opa, isso daí pode ser uma virose, um problema respiratório. Esse pensamento que a gente tem, que a gente chama de pensamento crítico, ele faz com que o nosso cérebro, essas operações de pensamento que aconteçam, por conta da nossa formação, nada é por acaso, a gente já começa a relacionar uma coisa com a outra. Então, a avaliação, ela é muito importante, porque à medida que o paciente vai te contando o que aconteceu com ele, o que que levou ele a procurar aquela unidade, uma UPA, um pronto-socorro, automaticamente no sentido assim, já faz essa relação, já pensa, opa, pode ser tal coisa. Que nem a gente falou, dor no peito, pode ser infarto, pode ser gases, pode ser problema respiratório, mas à medida que você vai investigando, tem sudorese, tem náusea, a dor irradia, você vai descartando. Não tem tosse, a dor é contínua, não muda conforme o movimento. O que que eu vou pensando aqui na minha cabeça? Epa, isso está me dando sinais de que esse paciente pode estar tendo, né, um comprometimento cardíaco. Quando eu faço essas operações, eu chego então, né, eu levanto problemas de saúde, né? Problemas de saúde que estão acontecendo com aquele paciente naquele momento e problemas potenciais. Se eu vejo que um paciente, por exemplo, pessoal, chegou, eu estou ali na minha sala de triagem, de classificação de risco, eu vejo que o paciente chega com uma marcha, com o pé arrastando, né? O que que você automaticamente pensa? Se o paciente chega ali com a perna arrastando, você vê que o paciente tem uma hemiplegia na perna direita. Ele entrou na sua sala. Não começa ali o seu exame físico? A sua inspeção já começa ali. O que que te leva a pensar se o paciente chega arrastando a perna? Exatamente. Fala, esse paciente é sequelado, tem algum problema neurológico, tem algum problema, sei lá, às vezes ortopédico, mas tem ali a perna que está arrastando, tem uma marcha muito característica. Tá vendo? Nosso cérebro, ele já vai fazendo essas relações, né? Durante todo o processo, nós vamos estar avaliando o paciente. Para quê? Para que a gente faça um diagnóstico desse problema. Não um diagnóstico médico, obviamente, mas um diagnóstico de enfermagem, que pode nos dar, né, total ideia de como é que esse paciente se apresenta. Não que a gente não seja capaz de fazer diagnóstico médico, né, pessoal? É claro que muitas vezes a gente sabe quando um paciente pode estar tendo um AVC, um infarto, né, uma embolia. Nós conhecemos muitas doenças, mas a nossa competência é fazer o diagnóstico de enfermagem para que o cuidado seja executado mediante esse diagnóstico médico que ele vai receber e conduzido pelo médico. Então, após o diagnóstico, o que eu tenho que fazer depois que eu faço esse levantamento? Qual é a terceira etapa? Exatamente, eu tenho que planejar, né? O meu planejamento, então, ele é tudo muito rápido aqui, né? A gente fala que a etapa de planejamento, eu já vou ver as prioridades. Se eu chego com o paciente, tem ali uma marcha, né, que está comprometida,
paciente está pálido, paciente não tá respirando bem. Qual que é a minha prioridade ali? Eu vou atender o quê primeiro? Então, nós vamos ver também que essa etapa, ela serve para a gente organizar mentalmente e no registro o que é que eu vou trabalhar primeiro com esse paciente ali, qual que é o problema mais importante. É também importante no planejamento, lembra quando a gente falou? Eu prever as metas. O que que eu espero, por exemplo, de um paciente que tem risco de queda? O que que eu espero? O paciente tem risco de queda. Qual é a minha meta? Hã? Que ele não caia, para evitar a queda, exatamente. Então, o meu resultado esperado para um problema de saúde, ele tem dificuldade de marcha. Se ele tem dificuldade de marcha, ele pode cair. Então, se ele pode cair, qual que é a minha meta? Que ele não caia. Como eu vou fazer isso? Com isso aqui, ó. Intervenções. Eu preciso intervir. Porque não vai ser um milagre que ele não caia se ele tiver. Eu preciso garantir a segurança dele. Então, para eu determinar as intervenções, eu também utilizo, né, uma taxonomia, também que vai me ajudar a chegar nas melhores intervenções para poder aplicar nesse paciente. Feito esse processo dentro, tá vendo que cada uma dessas etapas tem um processo dentro. Né? Dentro da avaliação, eu tenho um processo de anamnese e exame físico. No diagnóstico, eu tenho um processo de levantar os problemas e dar nome, fazer um julgamento desses problemas. No planejamento, eu tenho que pensar as prioridades, os resultados e as intervenções. E aí eu vou implementar. Né? Eu só consigo prevenir a queda dele se eu implementar cuidado. Né? Então, essa é a minha quarta etapa. Eu preciso colocar ali e realizar o que foi planejado. E depois que eu implemento, para eu fechar o processo, eu evoluo, ou seja, eu avalio novamente esse paciente, né? Essa última resolução, ela mudou o nome para evolução de novo. Quem deu o nome evolução foi lá Wanda Horta. E agora nessa resolução nova de 2024, que é essa daqui, ó, 73, não, 334 de janeiro de 2024, ela traz aí essa nomenclatura que é a evolução de enfermagem. Ou seja, eu preciso conferir o que foi obtido, o que foi alcançado. Nada do que a gente faz, a gente fica sem avaliar. Vocês passaram ou estão passando por um processo de formação. Alguns formação inicial com a graduação, outros formação continuada com a pós-graduação. O que que vocês fazem a todo momento? Vocês não são avaliados? Vocês também não fazem uma autoavaliação? Como é que eu estou indo? Quando vocês olham para trás e falam assim, como é que eu cheguei aqui? O que que eu sabia? Né? Esse é um processo assim, quando você olha, você fala, gente, nada do dia para a noite. Aconteceu muita coisa nesse processo para eu chegar onde eu estou. Com o paciente é a mesma coisa, gente. Então, isso tudo é amparado por essa resolução aqui, que vai dispor sobre a implementação do processo de enfermagem em todo o contexto socioambiental onde ocorre o cuidado de enfermagem.